Vamos lá, durante a abordagem, vou trazendo informações para você lá do bairro São João del Rei. A polícia militar prendeu dois homens em um local onde outras pessoas aglomeravam. Com os dois, foram encontradas porções de maconha. Olha a quantidade de entorpecente. Os detalhes nós vamos acompanhar agora com ele. Fernando Moreno, conta pra gente. Os homens do GAP do 24º, ali pelo São João del Rei, né? Ali tem um campinho de futebol e chegaram ali pela arquibancada, tinha muita gente e tal. Eu acho que não tinha jogo nada, né? Tinha muita gente conversando, pabulando, aquela coisa toda. Aí eles abordaram esses dois aí e encontraram com eles isso aí que vocês estão vendo. Aí tem seis porções de maconha, seis porções grandes de maconha e mais esse dinheirinho aí, ó, R$ 506, balança de precisão e tal, caracterizando tráfico de drogas. O de azul aqui chama-se Lucas Gabriel. Lucas Gabriel. Lucas, tu não tem passagem não, né? Nunca foi preso, não? A droga é tua, só pra uso, pra vender, o que que é? Tem nada a declarar não, eu tava na hora errada, lugar errado, senhor. Ah, nada é só, meu não. Tava lá só conversando com a turma, então? Tem ele... nada a ver não, é. Tava só conversando lá? Ah, rapaz, mas ele disse que o policial falou que tinha droga com tu também. Tinha porções com você. É só pra uso, o que que é? O Lucas agora, ele resolveu ficar calado, viu? Lucas Gabriel, mas mesmo assim a polícia deu a pulseirinha do Roberto Carlos pra ele. E o outro aí com a cara no muro das lamentações, este aí é o Gerson Marçal, com dois L's. Gerson Marçal também deu a pulseirinha do Roberto Carlos. As porções aí, segundo a polícia militar, foi encontrada com os dois, né? Agora o dinheiro a gente não sabe como é que é essa divisão, né? Quem será que vai dividir ou é de... É de... Ô Gerson, dinheiro, droga lá, quer falar alguma coisa sobre isso? É teu, não é? É pra uso, é pra venda? Tu trafica? Hã? Era só pra uso? Quer falar nada sobre isso? É, agora ninguém quer falar nada sobre isso. Mas a materialidade tá aí na mesa, né? Porque tem balança de precisão, tem papel filme também, né? Tudo do lado, tudo pronto pra venda. Então os homens do GAP do 24º BPM, faz o quê? Encontrou a droga? Encontrou o dinheiro? Encontrou o papel filme, balanço de precisão? É tráfico. Levar os dois aqui para a central de flagrantes no Verdão, depois lá para o delegado. Aí eles vão conversar, falar alguma coisa interessante, né? Por enquanto, tá dando isso aí, ó. Chave, tá dando cadeia para os dois jovens. Imagens do Roberto Garcia, Fernando Moreno para o Balanço Geral.